tô aqui em Belém do Pará hoje, mano. E hoje eu perguntar pra galera qual banda ou aparelhagem eles levariam pra tocar lá no BBB 2023, mano. Acompanhe comigo, bora comigo. Fala galera, tô aqui na banda da Maria Loura, aqui no Ver o Peso. Vou perguntar pra ela qual banda, Maria Loura, qual banda ou aparelhagem a senhora levaria pra tocar lá no BBB 2023? Pra fazer aquela fusaca, aquela festa no BBB 2023, eu levaria aparelhagem Treme-Terra Tupinambá. Tupinambá, galera! Galera! Tô aqui com o seu Junho, perguntar pra ele, seu Junho, qual banda ou aparelhagem tá faltando lá pro BBB 2023 pra animar a casa lá? O Rubi, né? Levar o Rubi lá. E a banda levava a banda Cheiro Verde. Banda Cheiro Verde. Tem alguma música que o senhor gosta aí da banda Cheiro Verde? Alguma música que você lembra, assim? Tem várias delas, né? Todas as músicas da Cheiro Verde são boas aí. Mas com certeza o Rubi estivesse lá e animar mais a galera de lá, né? Com certeza. O Rubi seria melhor ainda, porque a pedra é a melhor que tem, né? No estado do Pará. Então, o Rubi seria melhor, muito melhor lá pra animar aquela galera lá. Porque aquilo é muito michuruca, muito xoxo. Falta uma coisa boa pra animar. Tá escroto, devagar isso lá. Então falta o Rubi lá pra animar e aí sim vai ficar bacana lá. Galera, tô aqui com o Jean Veropa. Jean, qual banda ou aparelhagem tá faltando pra tocar lá no BBB 2023, mano? Sem sombra de dúvida, a Carroça, que é a nossa da cara saudade. Do Veropa. Carroça da Saudade, né? Mano, qual banda ou aparelhagem tu levaria pra tocar lá no BBB 2023, mano? Carabal. Carabal, mano? Carabal. Tu tem alguma sequência de Carabal pra dar rochar pra nós aí? Tem, tá rolando aqui. Arrocha aí, mano. Olha aí, ó. Você nunca leva a sério. Eu também já não espero. Muita coisa de nós dois. Foi isso aí, galera, uma entrevista no Velho Peso pra saber qual banda ou aparelhagem eles levariam pra tocar lá no BBB 2023, mano. Bora, pratinho. Pra onde é, mano? Você nunca leva a sério, eu também.